Olá, bom dia! Segunda-feira, 2 de março, primeiro dia útil do mês. Então, começamos falando de contas. A Receita Federal começa a receber hoje as declarações do imposto de renda. Esse ano, cerca de 27 milhões e meio de contribuintes devem prestar as contas em todo o país. Na região, 375 mil e 141 mil só em Sorocaba. O prazo para a entrega termina no dia 30 de abril. Outras informações pelo site receita.fazenda.gov.br. Quem é empresário sabe como é a burocracia para abrir e fechar empresas. Mas uma medida do governo deve facilitar, principalmente na hora de encerrar o negócio. Durante cinco anos, Alexandre teve uma loja de material de construção. Quando o negócio começou a dar prejuízo, ele decidiu fechar e se surpreendeu com a rapidez de tudo. Dei entrada na junta comercial e a moça falou: não, no máximo cinco dias está fechado. E aí, realmente foi rápido, porque com dois dias já estava fechado. É que já estava em teste em Brasília, o que agora vale para o país inteiro. O programa, bem mais simples, vai facilitar a abertura e o encerramento de empresas. Até hoje, o tempo médio para abrir uma empresa era de 102 dias e para fechar, de até um ano. Agora, segundo o governo, o negócio vai ser encerrado no ato da solicitação. O fechamento pode ser requerido na junta comercial ou pela internet na página do Simples Nacional. O programa vale mesmo para empresas que estejam com impostos atrasados. Com o fechamento, os débitos vão para o CPF dos sócios. E para agilizar o processo de abertura, a mudança prevê ainda a unificação de diferentes cadastros, como as inscrições estaduais e municipais. O governo promete que, a partir do segundo semestre, a abertura de uma empresa será feita em cinco dias úteis. Este contador aponta as vantagens do programa. Manipulação do programa e o tempo, porque ela mesmo, sem necessidade de um especialista, ela consegue fazer isso, isso em casa, de um computador simples, com uma impressora simples. Vários telespectadores de Itu, Salto, Jundiaí e Sorocaba entraram em contato com a nossa redação para reclamar de problemas com o recebimento de correspondências. A nossa equipe constatou o problema em vários bairros de Sorocaba: Jardim São Caetano, Vila Helena, Piazza de Roma, Jardim Califórnia, Ipanema das Pedras, Jardim Magnólia e 2, dois, Jardim Paulista, Ouro Fino, Lopes de Oliveira, Jardim Rodrigo e Santa Bárbara. A equipe da TV Sorocaba SBT percorreu ruas de diferentes bairros citados e conheceu mais casos. Seu Decídio está cansado de arcar com juros pelo não recebimento de faturas. Morador do Jardim Paulista 1, ele não aceita as justificativas da empresa. Dia 20 venceu minha net e cadê, cadê a fatura? Não apareceu até o momento. Próxima parada, Vila Helena. Dona Vitória é mais uma que acompanhou a reportagem, se identificou, abriu a casa e os problemas. Aí ainda falei para meu marido, aqui não é diferente. Eu vou ligar lá para eles vir, também da vez resolve nosso problema também. Porque né, a gente não pode ficar pagando conta atrasada desse jeito. Como proprietário de uma administradora de condomínios, ele envia boletos para mais de 3 mil endereços. E prova, abrindo o seu cadastro, que o problema é geral e prejudica o trabalho. O condomínio nos liga, olha, meu boleto não chegou ainda, meu boleto chegou vencido. Aí, o que, que nós precisamos fazer? Tirar juros, tirar multa, enviar um novo boleto para aquele condômino. Desconfiado que fazia postagem em agências erradas, distantes dos destinatários, André fez um teste. Eu postei cartas em quatro lugares distintos nas cidades, quatro agências do Correio diferentes, e todas elas da Fênix para Fênix. Demoraram sete dias para chegar. Em nota, os Correios disseram que existem atrasos pontuais nas entregas de correspondências em Sorocaba, Itu e Salto. No momento, os problemas são provocados pela sobrecarga de correspondências nesse período do ano. Para minimizar os problemas à população, eles adotaram ações para garantir as entregas, como a realocação de empregados de outras cidades, distribuição da carga, realização de serviço extra, trabalho aos finais de semana e mutirões. A a nota reafirma que nos casos de atraso o cliente pode entrar em contato pelos canais de atendimento, que são o site correios.com.br ou o telefone 0800 7250100. O atendimento por telefone é de segunda a sexta, das 8 da manhã às 8 da noite, e aos sábados, das 8 da manhã às 6 da tarde. O governador do estado, Geraldo Alckmin, assinou o primeiro lote de convênios com oito cidades da região de Sorocaba, no valor de mais de dois milhões de reais. As cidades da nossa região que vão receber o repasse são Tietê, Porto Feliz, Porangaba, Cesário Lange, Serquilho, Mairinque e também Pilar do Sul. O repasse é para recapeamento de ruas e estradas e para compra de materiais e veículos. Hora de falar do tempo, a semana começa abafada na região, por isso, no fim da tarde, pode chover. O tempo permanece assim durante todos os dias. Em Sorocaba, hoje, as temperaturas variam entre 19 e 29 graus. Vamos ver como fica o tempo em outras cidades. Em Salto de Pirapora, as temperaturas variam entre 20 e 28 graus. Mesma máxima prevista para Boituva. Em Jundiaí, a mínima de 22 e a máxima de 30. Em Itapetininga, a mínima de 20 e a máxima de 27 graus. Vamos agora aos destaques do fim de semana. Foi enterrada neste fim de semana a estudante Thais Freitas Santos, uma das vítimas do atropelamento registrado na última sexta-feira, na frente de uma escola estadual do Parque São Bento, em Sorocaba. Ela estava internada no conjunto hospitalar e faleceu na manhã de sábado. Os dois meninos que também receberam atendimento no hospital tiveram alta. Segundo a assessoria da Secretaria da Educação, a escola não deve ter aula nesta segunda-feira. O suspeito continua foragido. Uma agência da Caixa Econômica Federal foi alvo de bandidos no centro de Tupéva na madrugada de sábado para domingo. Segundo a polícia, três caixas da agência, localizada na Praça São Paulo, foram danificados por conta da explosão. Mais de cinco pessoas armadas teriam participado da ação. Os suspeitos chegaram a efetuar disparos contra uma pessoa que passava pelo local, mas ninguém ficou ferido. Os bandidos ainda colocaram pregos no asfalto na tentativa de furar pneus das viaturas policiais. A polícia não soube informar a quantia levada e até agora ninguém foi preso. Um carro caiu em uma cratera de sete metros de profundidade no Parque São Bento em Sorocaba. Segundo os bombeiros, o motorista teve ferimentos leves. Por meio de nota, o sa informou que um tubo de galeria de águas pluviais se rompeu sobre o asfalto e provocou erosão. O diretor comercial da TV Sorocaba SBT representou a emissora recebendo o título de Amiga do PJ, programa de intercâmbio de jovens do Rotary. O programa realiza intercâmbio entre jovens da região e de 11 países do mundo. Hora de falar de cultura. Quem disse que segunda-feira não é dia de lazer? Em Salto, a população pode acompanhar o filme Rio Cigano. A apresentação faz parte da nona mostra de cinema e direitos humanos do Hemisfério Sul. A exibição é às seis e meia na Biblioteca Municipal, que fica na Praça Paula Souza, número 30, no centro de Salto. Estão abertas as inscrições para o curso de arte em balões em Sorocaba. Pedro Torres. As inscrições para o curso de arte com balões acontecem até o dia 5 de abril. O curso é promovido pela ONG, Instituto Multiplicador de Práticas Humanitárias, que cuida de deficientes visuais. O curso acontece nos dias 14 e 15 de abril no Shopping Cidade. Os interessados devem entrar em contato com o Instituto pelo telefone 15-3418-4205. O Noticidade Manhã fica por aqui. Outras notícias da região às 15 para uma no Manchetes Noticidade com Fernando Matos. Um ótimo começo de semana para você e amanhã a gente se vê. Tchau.